Bom, pessoal, nós vamos começar o nosso trabalho da Caixa do Tempo aqui no sétimo ano B. E o objetivo do trabalho é aquilo que eu falei com vocês, é levar vocês a entenderem que para que a história seja contada e escrita, nós precisamos de documento histórico. Quando você faz a análise crítica dos documentos, você então tem um material em suas mãos que você pode, a partir dali, fazer a construção da história mediante aquilo que alguns historiadores, como Mark Bloch e outros, já haviam abordado. O nosso objetivo aqui é apenas uma compreensão menos aprofundada do trabalho do historiador. O trabalho do historiador é semelhante a um detetive, que utiliza documentos históricos, né? Procura uma investigação para poder, a partir daí, então, contar a história. Nós vamos começar, então, com cada aluno apresentando a sua caixa e tirando os seus objetos, e cada objeto tem uma história dentro da sua, dentro do seu contexto de história de vida. Tá certo assim? Então vamos lá, vamos caprichar na apresentação de vocês. Meu pai, quando era festa da minha irmã, tinha 3 anos, que era na confirmação do meu primo, que era eu queria fugir da foto. Aqui era eu fazendo aniversário com meu tio, que é o vereador. Aqui é eu na varanda da minha avó. Aqui é eu com meu pai dentro do carro do meu avô. E aqui é eu dentro. E aqui é eu na cama da minha mãe. É da minha mãe. Esse daqui é da minha avó. Esse daqui é da minha mãe também. Essa bola, né? Foi a primeira bola. E essa foi minha moto. Tirou isso aqui. Essa aqui é minha roupa que eu bati. Aqui tá. Aqui quando eu tava. Quando eu tava lá na creche, que é eu com meu cachorro, que é eu com meu cachorro e meu pai, que é eu no meio dos pintinhos lá na minha casa, que é eu com minha mãe, que é eu com minha irmã. Essa foto era quando eu tinha 6 anos. Essa foto era no aniversário da minha prima, a Vitória. Essa foto era na casa da minha avó e do meu avô. Essa foto também era. E essa foto era no sofá em casa. Esse daqui é meu vestido batizado. Esse vestido eu ganhei da minha avó. Essa daqui sou eu com meu padrinho. Essa daqui sou eu na casa da minha avó. Essa aqui sou eu com meu pai, eu e minhas irmãs. Esse era meu vestido de batismo. Minha boneca, quando eu ganhei com 5 anos. Uma roupinha minha de pequenininha. Eu sozinho.
cobertinha que foi minha avó que me deu. Isso daqui foi o meu primeiro travesseiro. Isso aqui é uma sainha. Esse foi o meu vestido batizado. O cinto que eu ganhei da minha mãe. O sapatinho, quando era pequena. A capinha do meu celular que eu ganhei do meu pai. O capô plástico que eu fazia aula de violão. Foto quando eu fiz a minha primeira vez, quando eu fui batizada, quando eu era pequena na casa da minha avó. Da minha turma, quando eu estudava no Pico do Brasil. E o meu primeiro livro. Esse é o primeiro curso quando eu tinha 2 anos. Minha primeira filha. Esse é coleção Mário Gaspar. Esse é o meu primeiro livro. Meu primeiro cordão, quando eu tinha 2 anos. Essa é uma foto da minha prima. Eu tinha 9 anos. Esse aí eu lá na casa do meu tio, tinha pegado a bola dele escondido. Aqui é a minha família. Aqui é quando eu estava em segundo cavalo do meu avô. Aqui é no aniversário do meu primo. E aqui é eu quando meu pai tinha comprado a primeira motoca. Esse é o aniversário. Aí esse que era da minha mãe me deu. O primeiro doido que eu ganhei. A primeira roupinha que eu ganhei. Essa daqui é a roupa de batizão. Meu calção de batizão. Primeiro foi aqui que eu ganhei. Foi ela que colocou isso aqui dentro dela. A Bíblia que eu ganhei. Quando eu era pequena. A primeira vez que eu cortei cabelo, minha mãe guardou. O cartão de gestante da minha mãe. Quando ela estava na barriga dela. Meu sapatinho. A gaita que eu ganhei do meu avô quando eu tinha uns 6 anos, eu acho. Toca pra gente ver. Eu sei tocar. Mas só dá uma soprada. Não, mais uma vez. O carrinho que eu ganhei do meu amigo no aniversário de 8 anos, eu acho. Esse aqui era o meu aniversário de 6 anos. Primeira vez que eu fui no carro embaixo baixo, que eu tinha acabado de cair de bicicleta. A foto batizada. Eu segurando o chave do carro do meu pai. Quando eu me formei que eu ia pro primeiro ano. E aqui era eu, deitado na cama. Aqui estão os carrinhos da Hot Wheels.
a bolinha que eu ganhei do meu pai quando eu era pequena. Isso daqui era quando eu estava no hospital. E essa foto aqui quando eu estava no terceiro ano, eu acho. Vira da gola. As poucas coisas, tá? Eu liguei pros pais, ele tinha que mandar alguma coisa, ele trouxe poucas coisas, mas é a lembrança dele. Essa foto, Lucas, quantos anos você tinha? 11 anos ele tirou essa foto. É a lembrança que ele tem. E essa camisa é quando ele tinha 6 anos de idade. É a lembrança que ele tem. Essa foto é de quando eu lembro de uma escola tentando me fantasiar, quando eu tinha 5 anos na minha casa. Esse é o DVD da minha 10ª aniversário. Esse é o cartãozinho que a minha mãe guardou no primeiro corte do cabelo. Esse é o cartãozinho que me teve no meu primeiro aniversário. Essa foto é da minha mãe. Essa foto é de mim, do meu pai. Do meu pai e minha mãe. Trabalho que a gente fazia na creche.
que era de levar essa bonequinha pra casa. Aqui era quando eu tava começando a escrever, em 2010. Aqui era eu e minha turma do CNE. Qual escola? Era Marlene Orlando Simonetti. Fica onde, Vitória? Lá em Bairro República. Vitória, né? Fica em Vitória, né, Vitória? Aqui era um livrinho que eu gostava muito de brincar quando eu era pequena. E aqui foi um livro que minha mãe me deu pra eu começar a fazer. Levanta, Letícia. Isso aqui eu fiz quando eu tinha 9 anos. Essa foi as duas primeiras tantas que eu ganhei. Esse daqui eu ganhei do meu pai quando eu era pequena. Esse daqui eu também ganhei do meu pai. Esse aqui eu ganhei quando eu tinha 2 aninhos. Essa foto aqui eu tirei na escola e essa aqui em casa. Foi uma gatinha que eu ganhei quando eu tinha 6 ou 7 anos. Esse foi meu primeiro cachorrinho que eu ganhei. Esse foi meu primeiro brinquedo que eu ganhei quando eu tava na barriga da minha mãe. Minha avó comprou pra mim. Essa foi a minha primeira sandalinha. Essa aqui foi a foto do meu aniversário. É meu primeiro aninho. Essa aqui era quando era bebê. Essa foi a minha primeira sandália. Esse vestido foi minha avó que me deu. Esse vestido foi minha mãe que me deu. E esse foi meu diploma no quinto ano. Aqui eu tenho a minha certidão de nascimento. A minha certidão de partida. Tem a foto quando eu era pequena. Devia ter uns 2, 3 meses. Tem essa foto aqui. Achava que eu gosto de uma coisa que eu gosto muito, que é a minha bota. Tem um chapéu que eu ganhei do meu avô. E um cordão que eu ganhei da minha mãe quando eu tinha uns 5 anos. Esse aqui foi o meu sapato que eu ganhei quando tinha 1 ano. Esse aqui foi o meu primeiro vídeo. Esse aqui foi o bonezinho que eu ganhei da minha avó. Esse aqui foi uma touquinha. Esse aqui foi uma luva. Aqui tem a foto quando foi no zoológico. Aqui foi quando eu era pequena. E aqui foi no meu aniversário. Isso foi tanto. Aqui é o carrinho que eu ganhei do meu pai. O cordão que eu ganhei do meu tio, que é mais velho que eu. Meu espinho, né, que eu ganhei do meu mãe. Chicote que eu ganhei do meu pai quando ele foi para São Paulo. E o controle do meu drone. A camisa do Flamengo que eu ganhei do meu tio. Meu relógio que eu ganhei da minha mãe. Meu carrinho, que nem sei de onde eu ganhei. E a foto do meu batismo.
Aí tinha um ano ainda e aqui tinha 5 anos. É, aqui, quando eu tinha mais ou menos uns 3 anos, a minha mãe comprou esse videogame aqui. E essa daqui é a minha primeira chupeta que eu ganhei. É, geralmente a gente brincava bastante com esses três brinquedos aqui, de peça de montar, de fazendinha e de ligar para os outros. E no meu aniversário, praticamente minha mãe comprava essas peças daqui para guardar doce. Aqui, como você pode ver, ela se abre, você coloca doce dentro e outras coisas. Aqui no nosso infância que a gente brincava também era com vários motores que a gente pegava, colocava pilha e ele ligava. E quando não tem nada para fazer, eu pego e pressiono 10 de latas e moedas. Essa é a minha roupa de batida. Essa é a minha toalha de batida. Esse é um carro que eu uso. E a caixa do jogo? Essa foi a foto que eu tirei na escola. Esse foi o bolsinho que eu ganhei na minha mãe. Esse é o que eu ganhei da minha madrinha. Essa é a minha foto com a minha prima. Essa foi o meu casamento. E na casa da minha avó. Minha outra remédia da aula, só para você ver. Minha mamãe recebeu de chumitar com a minha prima. O meu pai. É, porque...